Carlos Gon fala pela primeira vez após a fuga do Japão. E quem conta pra gente é o Daniel Lian. Em sua primeira aparição desde que fugiu do Japão, o ex-presidente da Aliança Renault-Nissan, Carlos Ghosn, reforçou sua inocência durante uma entrevista coletiva em Beirute, no Líbano. O empresário acentuou que foi a decisão mais difícil de sua vida de fugir e acrescentou que esperava mais ajuda do governo brasileiro. O executivo afirmou que nunca deveria ter sido preso e que foi coagido a confessar irregularidades na empresa pela justiça japonesa, que, segundo ele, violou seus direitos. Nascido no Brasil, filho de libaneses e também com cidadania francesa, respondeu às perguntas em 4 idiomas: português, árabe, francês e inglês. Em mais de uma hora de conversa com jornalistas de todo o mundo, não deu detalhes da fuga há 2 semanas. Portanto, o mistério continua sobre como foi a ação para que ele deixasse Tóquio, onde cumpria prisão domiciliar. No entanto, imagens que seriam do jato utilizado e da mala onde teria sido transportado foram divulgadas. Ghosn destacou pela primeira vez, desde que o pesadelo começou, que poderia se defender livremente, ressaltando ter sido brutalmente retirado de sua família e escapado porque foi perseguido pelas autoridades do país asiático e pela Nissan. Na fala, reafirmou inocência quanto às acusações de fraude financeira e atribuiu a perseguição à redução de desempenho da montadora no início de 2017. Revelou ainda que negociava a fusão da Renault-Nissan com a Fiat Chrysler e que esta foi uma oportunidade perdida, já que a FCA acabou se unindo com o grupo PSA Peugeot Citroën. Ghosn se mostrou decepcionado ao se referir ao governo brasileiro, enfatizando que esperava mais ajuda. O presidente Bolsonaro faz um anúncio no jornal, onde alguém fez uma pergunta para ele se ele está pronto para falar do meu caso com as autoridades japonesas. And, se eu me lembro, ele falou que ele não quis fazer isso para não atrapalhar as autoridades japonesas. Bom, claro que eu não gosto desse tipo de declaração. Agora, eu respeito esse tipo de declaração, mas eu estava esperando um pouco mais ajuda da parte do governo brasileiro, que não aconteceu, infelizmente. Enquanto isto, o procurador-geral do Líbano, Ghassan Ouedat, convocou o Ghosn para prestar esclarecimentos em relação ao alerta vermelho da Interpol e sobre uma queixa formal a respeito de reuniões com autoridades em Israel, país que o empresário visitou enquanto chefe executivo da Aliança Renault-Nissan em 2008. Já o Japão se pronunciou logo após a coletiva. A ministra da Justiça, Masako Mori, em nota, classificou as declarações como absolutamente intoleráveis e que o sistema criminal japonês estabelece procedimentos apropriados e administrado adequadamente para esclarecer a verdade nos casos, garantindo os direitos humanos e individuais básicos. Como mencionou Daniel Lian, amanhã desta quinta-feira, Carlos Ghosn já compareceu perante a justiça libanesa para prestar depoimento sobre o alerta de prisão emitido pela Polícia Internacional, a Interpol, a pedido do Japão, onde ele é considerado foragido da justiça. Ghosn também falou sobre a queixa prestada contra ele por um grupo de advogados do Líbano por causa de uma visita que fez a políticos israelenses. Pela lei libanesa, cidadãos do país que pisam em território israelense estão sujeitos à prisão devido ao histórico de conflito entre as duas nações. Após o depoimento, a justiça libanesa teria proibido Ghosn de abandonar o país e pediu ao Japão o dossiê judicial do caso do executivo. Olha, na pior das hipóteses, esse caso todo envolvendo a fuga e a vida de Carlos Ghosn vai dar uma boa série da Netflix. Inclusive a parte da fuga, que é muito interessante, e faltam ainda peças nesse tabuleiro. Agora, ele se diz um perseguido político. Nós temos que lembrar que o Japão não é um país com regime de exceção, não é uma ditadura, não é Cuba, não é Venezuela, não é sequer a China. Tem sim um sistema punitivo muito duro
muita gente levanta isso, parece que é 99% o caso, a proporção de condenação nesses casos de corrupção, e de fato há um choque cultural muito grande que o executivo levou para a cultura japonesa, né, ao demitir um monte de gente e tudo mais, e ali ele criou de fato muitos inimigos. Eu li anos e anos atrás um livro sobre esse estilo dele de executivo chamado Turbinado, eu li esse livro, e ele tem essa mentalidade de chegar realmente dando um choque de meritocracia, e o Japão tem aquela coisa de emprego para vida. Então as empresas, a empresa, no caso a Nissan, estava praticamente em estado falimentar, e ele conseguiu reerguer a empresa. Isso, quem continuou empregado foi muito grato a ele, mas é óbvio que no processo, que é um processo doloroso, você vai criando inimigos. Então, existe uma narrativa convincente, crível, de que ele poderia ser de alguma forma perseguido, e num sistema muito duro, que impediu ele de ter relacionamentos e proximidade com a própria família, com a esposa. Isso tudo foi realmente colocando ele numa situação asfixiante, e ele optou pela fuga. Agora, precisamos sempre lembrar que o Japão, repito, é um país de primeiro mundo, civilizado, tem um sistema razoavelmente transparente, sim, ainda que muito duro, e ele é acusado de crimes financeiros. Quer dizer, não dá também para sempre apelar, e todo mundo que é preso, condenado, processado, sempre diz que é vítima, né? Isso parece que é uma coisa muito comum, basta perguntar aos nossos políticos, e ele vai se dizer, então, vítima de perseguição, mas o fato é que ele é denunciado e acusado por crimes financeiros, né? Então, ele que apresente provas concretas sobre a sua inocência. Enquanto isso não acontecer, é uma narrativa contra outra. Eu, particularmente, prefiro confiar mais nas autoridades japonesas. Eu acho que a questão que nós já tínhamos comentado em outros dias, inclusive aqui no Jornal da Manhã, e mesmo hoje, no início da edição, é necessário ter prudência, aguardar as investigações e o desenvolvimento do caso. É estranho algumas acusações que pesam sobre o empresário, inclusive que mecanismos de controle tinham três empresas, né? Nós estamos falando da Nissan, da Renault e da Mitsubishi, que permitiriam desvios, segundo a acusação, milionários em favorecimento dele. Então é necessário investigar tudo isso. E pode ter criado problemas de gestão pela sua forma de administrar essas empresas. Um outro ponto que na fala que nós vimos dele, do senhor Ghosn, que ele disse que esperava mais do governo brasileiro. Aí tem um problema. O governo brasileiro fez o que deveria fazer em casos como esse, ou seja, o cônsul, né, deu assessoria no que isso é como se fosse qualquer outro brasileiro. Mais do que isso, não deveria fazer e não o fez. E a sugestão, de acordo com a interna imprensa de hoje, de que o senhor Paulo Guedes teria solicitado ao presidente da República, quando estava no Japão, que fizesse uma visita a Carlos Ghosn, que estava em prisão domiciliar, é um desastre a sugestão. Ainda bem que uma pessoa com mais conhecimento diplomático e sensibilidade em relação à questão do Japão, disse para o presidente da República não fazer isso. E ele não fez o que é absolutamente correto.